Então seja bem-vindo ao Encontro Improvável de hoje. O que é que eu estou... Carolina, segura-me aqui um capacete, se faz favor. É sempre preciso ajudantes para estas coisas. Então o que é que a gente está aqui a fazer nestas scooters, que não são scooters normais? Ora bem, esse é o tema do Encontro Improvável de hoje. O meu nome é Camilo Lourenço e este senhor é o Pedro Pinto. O Pedro é o Country Manager de uma empresa chamada Ecultra, que vai lançar o quê, Pedro? Estamos a lançar um sistema de scooter sharing, ou seja, mobilidade urbana em duas rodas em Lisboa. Bom, isto significa sharing, partilha, ou seja, imagino que eu quero deslocar-me do ponto A para o ponto B de Lisboa. O que é que eu faço? Pronto, a partir deste momento pode, através de uma aplicação do telemóvel... Descarrega do iOS ou então do Android? Exatamente, nas duas formas, nas duas versões, descarrega a aplicação, registra-se, insere os seus dados, como qualquer outra aplicação, e a partir deste momento consegue visualizar no telemóvel onde é que está. Podemos ver como é que funciona tudo isto? Obviamente. Bem, como já percebeu, nós... vamos descarregar a aplicação para o telemóvel, seja Android, como é o caso aqui do Pedro, seja iOS, como é o caso do meu iPhone, que nem sei onde é que ele está, mas enfim, é irrelevante. Também não estou a fazer publicidade à Apple, não pago nada para isto. Mas enfim, o Pedro vai mostrar aqui, vamos aproximar, que o Pedro vai mostrar... isto é o mapa de Lisboa. Oh Pedro, estes balões verdes são os sítios onde estão as motas. Exatamente, cada balão destes que nós podemos observar é uma scooter elétrica, que está dispersa pela cidade num sistema totalmente livre, chamado Free Float. Sim. Em que a pessoa só tem que escolher qual a moto que está mais próxima. Sim. E reservá-la. Imagino que eu carrego aqui assim na zona do Cais de Sodré. Exatamente. Aparece, que é onde a gente está, no fim de contas. Exatamente. Aparece aqui a scooter mais próxima e tem a opção de reservar e tem 15 minutos para se aproximar da scooter. Senão o sistema desliga automaticamente. Senão a reserva perde... E esta aplicação, quando eu carrego ali, diz-me logo quantos quilómetros de autonomia tem a moto. Exatamente. Dá uma série de características, a matrícula da moto, a autonomia, inclusivamente a morada. Ó Pedro, quem é que isto destina? Isto... o target deste sistema é os locais, as pessoas locais que querem deslocar-se para uma reunião, querem ir a um jantar, querem ir a um almoço. E não está para apanhar um táxi ou então levar o seu automóvel, ter chatice com o estacionamento, ou levar a sua própria moto, não é? Pega a moto num ponto e deixa... Bom, e não tem de entregar a ninguém, ou seja, larga lá e depois vocês mandam lá buscar. A chave da moto é o telemóvel, ou seja, basta ter esse a aplicação... Esse é um ponto importante. Se não tiver a aplicação é escusado, não há caixa-vetas, percebe? Exatamente. É tudo feito através da telemóvel, desde encontrar a scooter mais próxima, reservar a scooter, abrir e desbloquear todo o sistema da moto, depois iniciar a utilização e no fim, após chegar ao seu destino... Carrega na aplicação... E fechou. E ali contabiliza os minutos que a pessoa utilizou. Exatamente. Isto é um sistema que é pago por minuto. Por minuto. Exatamente. Qual é o tempo médio que as pessoas utilizam normalmente do ponto A ao ponto B? Aqui ou noutras cidades? Porque eu julgo que a empresa já está em Barcelona. É verdade. Sim, exatamente. Isto foi um projeto que começou em Barcelona há um ano atrás. Teve tanto sucesso em Barcelona que a empresa decidiu expandir. Lisboa será a primeira cidade a inaugurar fora de Barcelona, será a primeira cidade a ser inaugurada. Que é amanhã inaugurada. Já, o lançamento. Exatamente, amanhã. Sim. É Lisboa e Madrid. Lisboa, Madrid e Roma. É para onde está e Roma também. Oh Pedro, só um pormenor. Quem é que fez esta aplicação? Esta aplicação, nós estamos muito orgulhosos de dizer que isto tem uma componente portuguesa muito forte. O então, CEIA. Centro de Excelência da Indústria e Tecnologia Automóvel. Exatamente. Acho que é isso. Desenvolveram toda a parte da aplicação. É do Porto, que é para não dizerem que eu não defendo o Porto. É do Porto, está bem? Exatamente. Eles, tudo o que é a aplicação e tudo o que é o cérebro eletrónico das scooters, seja em Lisboa, seja em Madrid, seja em Barcelona ou em Roma, todos têm tecnologia portuguesa. Tem lá sangue português a correr. Tem lá o software. Ó Pedro, quanto é que custa 15 minutos desta coisa? Ora bem, isto é cobrado ao minuto, cada minuto custa 24 cêntimos e para 15 minutos estamos a falar de 3,40€. A experiência que vocês têm de Barcelona, qual é o tempo médio de utilização por parte de um utilizador? O utilizador, em média, entre 10 e 15 minutos, ou seja, são curtas distâncias, é um sistema de complemento de mobilidade urbana. Ou seja, quem quer fazer aqui uns tours pela cidade, isto não é propriamente o instrumento ideal, não é?
Dá para fazer alguns tours, mas não é o core. O Pedro dizia-me há bocadinho que a maior parte dos utilizadores são urbanos da própria cidade. Exatamente. Mas nada impede um turista, olha, estamos na zona turística, nada impede um turista utilizar isto. Exatamente. E, inclusivamente, o que pode acontecer é haver um residente em Madrid, residente em Barcelona ou em Roma, que se desloca a Lisboa por alguma razão e aqui pode utilizar como mais na vertente turística da Claro, com a própria aplicação que ele tem, naturalmente. É a mesma aplicação para todas as cidades. Ó Pedro, qual é a autonomia das baterias? As baterias têm cerca de 45 km de autonomia. Dá para aquilo que é a utilização média de cada utilizador? Sim, se pensarmos que cada utilizador percorre 3, 4, 5 km, temos Sim. bastante utilizadores. Amanhã é o lançamento de Lisboa. Já Exatamente. Sei que vão ter aqui o governo. O primeiro-ministro vai estar, Sim. ou não? Acha que isto consegue com o peso dele? Acha que aguenta o peso dele? Gostaríamos, teríamos todo o gosto em que ele tivesse. Doutor António Costa, olha, que veja lá, isto é uma 50 cm, aliás, equivalente a 50 cm cúbicos, não é 125 nem 1000 como a minha, é 50 cm cúbicos. Teremos todo o prazer de que estejam presentes todas as entidades que estejam interessadas nestes sistemas de mobilidade. Ó Pedro, se eu lhe perguntar assim, quanto é que se esperam faturar com isto e esperam ganhar dinheiro no primeiro ano, o que é que o Pedro me responde? Temos um projeto ambicioso para Lisboa, temos os nossos objetivos, ou seja, nós acreditamos que em Lisboa vai ser um sistema que vai funcionar muito bem, esperamos ter muitos utilizadores e de certeza que vai ser um sucesso. E por acaso planeiam também para outras cidades, Porto, por exemplo? Nesta primeira fase, em 2017, estamos 100% focados em Lisboa. Provar que o conceito funciona em Portugal, cada país tem as suas particularidades, claro. E a partir do momento em que tivermos essa confirmação, não temos limites. Pormenor muito importante, qual é a zona de Lisboa coberta pela Ecultra neste momento? Neste momento, a Ecultra já abrange desde Algés até à Expo. Portanto, desta linha até lá abaixo ao Parque das Nações? Sim, toda a frente ribeirinha. Sim. E depois, desde a zona ribeirinha até o aeroporto e Lumiar. Aí já chega ao aeroporto. Sim, estamos já abertos. É uma cobertura considerável. Exatamente, também é uma boa alternativa para as pessoas que queiram se deslocar ao aeroporto, claro. para pequenas viagens de negócios, de ponta aérea para o Porto, por exemplo, podem também deixar a moto. Muito bem, Pedro, olha, eu vou experimentar um dia destes aqui na cidade, já quando tiverem lançado o serviço. Certo. Muito obrigado por falar à cor do dinheiro. Pedro Pinto, Country Manager da Ecultra. Isto foi o Encontro Improvável de hoje. Voltaremos amanhã de manhã com o comentário matinal da Cor do Dinheiro. Fique por aí e obrigado por nos aturar.